Pessoal, amor pegou um mau trairão ali, ó. Segura, segura. Cadê? Things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright, and for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I'm not falling, I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and it's calling. I'll keep my head up high through the downs and lows, and we're all going life. Still nobody knows, but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. Uma casinha inocente do sertão, de fogo baixo aceso no fogão, fogão a lenha, ai, ai. Tenho tudo aqui, umas vaquinha leiteira, um burro bom, uma baixada ribeira, um violão e umas galinhas, ai, ai. Tenho no quintal uns pés de fruta e de flor, e no meu peito por amor plantei alguém. Que vida boa, oh, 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 que vida boa. Sapo caiu na lagoa, sou eu no caminho do meu sertão. Pessoal, amor pegou um mau trairão ali, ó. Segura, segura! Segura! Pessoal, a mulher largou nós e ela veio pra cá sozinha. Olha aqui! Rapaz, olha, que trairão, hein? Olha o bocão dela aí, pessoal! É, bruto. É a sua maior, foi não, Arthur? Mas tudo aí que trairão. E encheu a tela. Aqui, ó. Falei que vai chegando à tarde, ela vai encostando. Caraca!
Oi? Opa, Oi? cuidado com quieto. Pessoal, a gente hoje tá pescando uma represa aqui de uma tia dele, porque como ir perto de rio não pode pescar não, né? Pescar em rio. Fala ali pra pescar pessoal. em rio, em lagoa natural, próximo rio também não se pode pescar. Aqui a gente tá pescando Propriedade. no sítio, propriedade particular, Isso. uns alagadozinhos que tem aqui no sítio da minha tia. Com filé de tilápia. Pessoal, fique ligadinho, mas não sai daí não. Tem muito piado. Tá pegando você aí? Tá. Aí. Hã? Pegou? Um negócio bonito ali. Você saiu daí. Hã? Eu Aqui, saí. quase arrancou minha isca toda. Vai embora. Tá bom pra esquerda. Puxou aí? Opa! Opa! Aonde tem uma traíra boa pra gente pescar, muito difícil, né? Oi! Aonde tem uma traíra boa pra gente pescar de vara, é muito difícil, né? Ali não tem não? Nós já rodamos tudo aí. Hã? Nós rodamos tudo ali. Ah, é? É. Mas tem traíra ali. Aqui nessa aqui mesmo, né? É, embaixo ali. E aí, Tom? O senhor chegou a me dar sorte, hein? Ali tem traíra. Sabe traíra da estrada? É. Ai? E aí, Tá. Tom? Beleza? Bom. Tá me conhecendo não, Tom? Ué? Tá me conhecendo não? Tô não. Eu sou filho falecido Sula. Ah, tô conhecendo. Você quem? Quem fala pra baixo da... Tem uma lagoa bonita lá. Antes de entrar pra Coelhinho ali, não tem? Uma grandona ali? É. Ali pode pescar? Nem pode, né? Pode. Eu trouxe o senhor de Uber uma vez. O senhor tá lembrado de mim, não? Ai? Eu trouxe o senhor de Uber do mercado uma vez. Ah, trouxe. Aqui? Você não mora lá em Coelhinho, lá? Mora depois de Caline. Aham. Pé da Lagoa. É. Ali tem duas represas ali. Tem aquela ali e outra mais pra frente. Aquela grandona, de né? laço ali. Depois nós vamos lá um pouquinho ver se pega. É. Mas tá aí linha bruta ali. Ele falou que ele passou a estrada, viu? Você já trabalha no Uber aí? Trabalho. É peixe pequeno. Peguei! É cabichinha, olha lá, já voou lá uma. É aí, ó. O pessoal acompanha aí que tem que puxar com vontade. Filhazinho de tilápia, pessoal, dá resultado, hein? Vou lá para ela para mostrar pra vocês, pessoal. Antes, mas vou botar aqui primeiro. Tá vendo aí, Mato? Que bruta. Mas acho que eu vou soltar porque tá pequeno. Opa, trairinha boa, pai. Só. Trairinha gordinha, pessoal, aqui. Que coisa linda. Acompanhe. É. Vou soltar. Soltar que é pequeno. Vou soltar aqui, ó. Soltar, bichinho, pessoal. Ó. Botar aqui, ó. Não foi embora. Foi embora com um foguete. Acompanha aí. Rapaz, muita tilápia. Oi, toda hora. Pessoal, muito tilápia. No jeito para aparelhar, para soltar um cado lá. Pessoal, acompanha. Achei o ninho das tilápias aqui, ó. Ó. É só quando cai. Ó. Ó, aqui, ó.
É uma atrás da outra. Meu Deus. Que tilapada. Ó, tá um anzolzinho menor aqui, menino. Olha só. É muita tilápia, homem. Pessoal, que tilapeiro. E é pequeno. Mas onde tem pequeno tem grande, né? Meu filho. Olha só. Ai, escapuliu o mobitel. Oi? Cadê? É a varão meu traíra, tá com canada. Tá onde? Foi pra onde? Ó, lá pra baixo. É peixe. Tenta aqui você. Tenta um pouquinho. Ó. Pegou uma tilápia lá. Diferente, Pessoal, com cara de jacará. pessoal, eu peguei uma tilápia na carnada de tilápia. tilápia. Olha só, tilápia pegou tilápia. Vou soltar, pessoal. Então o sabor sumiu. Olha lá. Foi embora. E que pôs, né? Tá cheio de tilápia. Essa lagoa. Pipoquinha doce é muito bom. Com gostinho de peixe. A sua. Eu não. Peixe. Eu olhei assim, tô sempre olhando. A bolinha fez desde sumiu. É muito tilápia. Cadê? Cuidado. Opa! Então pegou uma tilapona bruta. Não falei? Aqui, ó. Tilápia bonita, diferente. Olha que tilapona. O olhinho dela. Cadê? Dá pra mamãe aqui, tá? Dá pra mamãe, calma. Caraca. Olha aqui. É brutona, mas solta. Vamos soltar. Solta que nós vamos parar. Uma de Aqui, ó. 2 Quer quilos. filmar soltando? Vou. Foi. Ó. É. Vai com Deus. Foi boa, pessoal. Ai, toda parceira. Saiu no estilo. Só fica ligadinho, mas não sai daí não. Things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for the better this time. I thought I would never be fine. I strive just to say I'm alright, and for the first time in a long time I'm alright. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I'm not falling, I'll push all my chips and call all in. I'll bet on myself, you keep stalling. I hear destiny and
but I'ma choose what's right and take what comes and goes. And ain't no one in life holding me back no more. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago.